Todo mundo ama as coisas que você faz, desde o jeito que você fala, até o jeito que você se move. Todo mundo aqui está te observando, porque estar com você é como estar em casa. Você é como um sonho que se tornou realidade. Mas caso você esteja aqui sozinha, posso falar contigo por um instante? Antes de eu ir embora? É porque eu fiquei sozinho a noite toda, na esperança de que você ainda seja alguém que eu costumava conhecer. Você se parece com um filme. Você se parece com uma canção. Meu Deus, como isso me lembra de quando nós éramos jovens. Me deixe fotografar você nessa luz. No caso, dessa ser a última vez. Que a gente possa ser exatamente do jeito que nós éramos, antes que percebamos. Nós estávamos tristes por ter que envelhecer, por isso éramos incansáveis. Eu tenho tanta raiva por ter que envelhecer. Isso me deixa imprudente. Era tudo exatamente como um filme. Era tudo exatamente como uma canção, quando nós éramos jovens.